A programação do segundo dia do Congresso de Direito Constitucional e Legislativo começou com um painel mediado pelo deputado Stener Sorato, que reuniu dois palestrantes. O procurador-geral do Estado, Márcio Vicari, tratou das nuances sobre o controle preventivo de constitucionalidade. Na segunda palestra, o secretário de Estado da Casa Civil, procurador Marcelo Mendes, falou sobre os aspectos da competência constitucional e o processo legislativo. O Congresso, realizado no Auditório Antonieta de Barros, é promovido pela Assembleia Legislativa de Santa Catarina e a União dos Legisladores e Legislativos, a UNALE. O evento faz parte das celebrações pelos 35 anos da Constituição do Estado. Hoje, essa semana, esse Congresso está celebrando 35 anos da nossa Carta Política Estadual. A Constituição do Estado é a norma maior de Santa Catarina. É por ela que seguiam todas as demais leis e decretos. Então, além disso, é um evento acadêmico, trata de direito constitucional, processo legislativo. Então, assim, muito oportuna essa ideia do presidente Mauro de Nadal, e a quem eu parabenizo, e toda a sua equipe. O papel das procuradorias é muito intenso. Primeiro, porque ela recebe com frequência consultas das assembleias legislativas, como na forma de diligências, para que a procuradoria se manifeste tecnicamente sobre a existência ou não de alguma inconstitucionalidade. Depois, a procuradoria dá pareceres que precedem e que subsidiam a decisão a ser tomada pelo governador do estado aqui, ou pelo presidente da república, ou pelos prefeitos. E terceiro, as procuradorias fazem a defesa da constitucionalidade das normas legais quando elas são atacadas por via judicial, por meio de ação direta de inconstitucionalidade. Primeiro, comemorar os 35 anos de uma Constituição sólida, que preserva as garantias constitucionais para o nosso Estado de Santa Catarina, e depois o aprimoramento dos deputados, também dos estudantes e de todos os profissionais que trabalham com a Constituição. Sem dúvida, um grande evento. No segundo painel, o consultor da Assembleia Legislativa, Armando Agostini, tratou dos aspectos relevantes sobre a regulamentação da inteligência artificial no Brasil e na União Europeia. É uma nova tecnologia que está aí. A inteligência artificial, ela é muito importante e há necessidade, evidentemente, de regulamentar. Regulamentar a inteligência artificial, na verdade, é assegurar que ela, não só o desenvolvimento, mas que a utilização dela seja de forma responsável, com grande responsabilidade em relação à sua aplicação e ao seu uso. O mediador do painel foi o professor de Direito da UFSC, Orides Mezaroba. Nós temos hoje instrumentos poderosos, em termos de tecnologias, só que, por outro lado, o que a gente verifica é que o ser humano não evolui nas suas relações sociais. A ideia é nós termos a essência do ser humano, os nossos valores, e utilizar as tecnologias, naturalmente, para melhorar a nossa qualidade de vida e as relações sociais. O terceiro painel do dia foi sobre a Lei Geral de Proteção de Dados. Participaram o tabelião titular Hércules Alexandre Benício da Costa, a procuradora do Tribunal de Contas Gláucia Mathieu e o promotor de justiça Carlos Renato Silvi Teive, que falou sobre o Ministério Público e a proteção de dados pessoais. Esse tema é um tema muito atual e que ganhou muita importância nos últimos tempos, justamente por causa dos avanços tecnológicos ocorridos. O evento tem trazido aqui, inclusive aproveito para parabenizar a Assembleia, temas atuais como a discussão da inteligência, o uso da inteligência artificial generativa, a proteção de dados pessoais, que são temas conexos e muito relevantes para o momento que nós estamos vivenciando. O Ministério Público possui atribuição para proteger esse direito fundamental, que é um direito fundamental por excelência, uma sociedade de informação. E o Ministério Público, então, possui, inclusive, um órgão de execução, que é a 15ª Promotoria de Justiça aqui da capital, com atribuição para tutela coletiva desse direito.
Na sequência, a professora e advogada Ana Regina Vilar Pérez Amaral e o coordenador de suporte e diretor legislativo em substituição da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte, Gustavo Brito, fizeram palestra sobre o processo legislativo nas constituições estaduais em perspectiva comparada com a Constituição Federal, abordando o protagonismo do parlamento e a relevância da produção legislativa. Primeiramente, um corpo técnico qualificado é imprescindível para a melhora do serviço no parlamento, né? Consequentemente, com a instalação de procedimentos legislativos para que os técnicos tenham condições de opinar, sem interferir no processo decisório, mas contribuindo para ele acontecer da melhor maneira. Capacitação do corpo técnico, instrução parlamentar e estabelecimento de órgãos de controle. Instrução parlamentar em que medida? O deputado precisa ter ciência de regras básicas do processo. Ele não precisa ser doutor, não é? Mas ele precisa estar bem instruído para saber opinar qual medida deve ser adotada diante daquela necessidade. E, principalmente, a criação de órgãos de controle. O último painel da manhã recebeu o senador Esperidião Amin, que falou sobre o regime de medidas provisórias na égide da Constituição Federal e Estadual. Santa Catarina foi o primeiro estado que adotou medida provisória no âmbito estadual. Depois Tocantins e hoje são seis os estados brasileiros apenas que têm o Instituto da Medida Provisória na sua Constituição Estadual. É uma façanha de Santa Catarina, duplamente. A regra estadual é pioneira e foi a regra estadual que inspirou o modelo que é adotado pelo Brasil. Acho que isso vale, né, a nossa participação neste momento de celebração da Constituição brasileira, enaltecendo o trabalho dos constituintes catarinenses. Já o consultor legislativo do Senado Federal, João Trindade Cavalcante Filho, abordou as competências legislativas estaduais, tratando das perspectivas e desafios. As competências estaduais são sempre um desafio pelo fato de que o espaço que a Constituição deixou para o Estado legislar é muito pequeno. Então, basicamente, o Estado ele vive de suplementar, ou seja, de ir um pouco além, ou tentar ir um pouco além do que as leis federais trazem. No direito brasileiro, a gente ficou com um espaço muito pequeno para o legislador estadual trabalhar. Apesar de a Constituição prever que cabem aos Estados todas as competências que forem implícitas, mas, na verdade, o fato de ter um rol muito grande de competências da União e de ter também uma lista muito grande de competências municipais, termina deixando o espaço muito pequeno. Então, esse é um desafio, talvez o desafio básico para as próprias assembleias legislativas, inclusive a Alesc, que é uma grande referência nesse sentido, exercerem a sua criatividade institucional, poder encontrar espaços para poder desenvolver, então, essa capacidade legislativa em áreas como a defesa do consumidor, defesa do meio ambiente, saúde, educação. O mediador do painel foi o deputado Pepe Colasso. Coube ao nosso tema, né, junto ao senador Esperidião Amin, ao consultor do Senado Federal, o João Trindade, duas personalidades com um currículo invejável, falar sobre medidas provisórias, que é um tema muito importante. O Brasil, desde a Constituição de 88, prevê essa matéria tão importante, que dá uma autonomia para o presidente da República editar leis, né? Ter força de lei, a medida provisória, em matérias que são de urgência, né, que são relevantes, precisam de urgência e depois têm que ser ratificadas pelo Congresso Nacional. E também outra matéria muito importante, que é a questão da competência legislativa. A gente discute muito no Brasil hoje a centralização do poder na capital federal, em Brasília, e não é diferente do processo legislativo, as grandes matérias são debatidas no Congresso Nacional. O painel do Ministério Público abriu a programação do período da tarde com mediação do deputado Tiago Zilli. Uma palestra sobre segurança jurídica hoje reuniu o Procurador-Geral da República, Paulo Gonet, o Procurador-Geral do Ministério Público de Santa Catarina, Fábio de Souza Trajano, e o Conselheiro Nacional do Ministério Público, Fernando da Silva Comim. Nós temos um bom grau de segurança jurídica e a maior prova disso é o investimento grande que o país recebe de
empresas no exterior. Para haver esse investimento é preciso ter certeza quanto às normas principais que vão estar vigendo no futuro. Agora, a segurança jurídica continua sendo um assunto da maior importância e nós temos que nos esforçar para que ela sempre tenha o prestígio devido do Ministério Público e do Judiciário, porque essa é uma condição para que a gente seja considerado um país merecedor do crédito internacional e, sobretudo, um país em que os nossos nacionais, os brasileiros, confiem. É um dos princípios mais importantes e é muito interessante que se aborde essa questão nesses 30 anos da Constituição Estadual, porque todas as ações movidas em relação a dispositivos inconstitucionais que violam a Constituição do Estado têm direta relação com a insegurança jurídica e também ocasionam prejuízos a investidores, quer dizer, o malefício social é muito grande. Então é muito melhor que a iniciativa privada e o poder público tenha segurança tanto na edição de uma lei, quando também define um determinado empreendimento. Cabe ao Parlamento, cabe ao Judiciário, cabe ao Ministério Público e também a toda a sociedade, à iniciativa privada, assegurarmos as condições de um país com cada vez mais segurança jurídica, seja para os nossos indivíduos, para os nossos cidadãos terem uma vida com previsibilidade e planejamento, seja para que nós possamos transformar o nosso país em um ambiente de atração de novos investimentos e fazer com que, por meio dessa segurança, nós consigamos promover o progresso do país. A segurança jurídica no país, eu acho que é um dos temas mais relevantes que tem e nós precisamos dar essa condição, né? Então, acho que nós temos a oportunidade hoje de ter a presença deles, a palestra, a conversa e, como eu falei também, a aproximação, para que todos ganham, para que todos possam usar o que o Ministério Público tem de importante para nos dar segurança jurídica, para que as empresas, para que as pessoas, para quem vai administrar os municípios, o Estado, possa ter essa segurança. Na sequência, o Ministério Público promoveu o lançamento da segunda edição do livro Constituição do Estado de Santa Catarina, anotado com julgados da jurisdição constitucional catarinense. A primeira edição é de 2007, então coincidiu agora com uma edição comemorativa dos 35 anos e todo esse lapso temporal foi necessário fazer uma nova verificação, um novo estudo, uma nova atualização desses julgados recentes. O nosso Tribunal de Justiça trabalhou de forma incansável, não só atualizando algumas normas da própria Constituição Estadual, mas principalmente frutos de ações diretas questionando leis municipais que afrontavam a nossa Constituição Estadual. Então, esse trabalho contínuo dos promotores do controle da constitucionalidade é muito importante. E diga-se de passagem, Santa Catarina é um dos poucos estados do país onde o promotor de justiça pode exercer essa atuação. É uma data histórica e este livro, ele compõe julgados do órgão especial do Tribunal de Justiça de Santa Catarina que interpretam normas municipais e estaduais e adequam essas normas à Constituição do Estado de Santa Catarina. Portanto, esse livro é um lançamento em homenagem à Constituição, mas também à atividade do controle de constitucionalidade. Porque sem o controle da constitucionalidade, as leis podem ficar em desarmonia no ordenamento jurídico com a Constituição Estadual e, portanto, também com a Federal. O deputado estadual Ivan Natz mediou o painel do Tribunal de Justiça. O desembargador João Henrique Blasi fez uma palestra com o tema Justiça, gênero de primeira necessidade. Cada vez mais as pessoas demandam a justiça pelas mais variadas razões e é por isso que eu sempre faço questão de enfatizar que justiça é gênero de necessidade, como é também a saúde, a educação e a segurança pública. A justiça tem que estar pronta, ser efetiva e, sobretudo, levar em conta aquela frase, aquela advertência de Rui Barbosa, de que justiça tardia não é justiça, senão injustiça qualificada e manifesta.
Já o presidente do Tribunal Regional Federal, TRF4, Fernando Quadros da Silva, abordou a prova pericial e seu controle pelo juiz. Com a Constituição de 88, né, o país voltou à redemocratização e a sociedade levou todos os seus anseios ao Congresso, né, ao Congresso Constituinte e também aqui da Constituição de Santa Catarina. Então, a prova é um momento importante porque é quando as partes trazem ao juiz, né, trazem ao judiciário, os fatos que mexeram com a sua vida e que elas querem que sejam apreciados esses fatos para que sejam reconhecidos os seus direitos. Então, embora seja uma questão que, num primeiro momento, pareça assim, uma questão menor, é muito importante porque nós temos muitas dificuldades de trazer o que realmente aconteceu para o processo, as dificuldades das pessoas em provar para o juiz, às vezes questões assim do seu dia a dia, da sua vida, né? Eu lembro que a minha avó, que nasceu em Lages, em 1919, ela contava que quando estava se deslocando para Caçador, o cavalo que estava com todos os documentos caiu na água e o documento se perdeu. Então, assim, uma questão pitoresca, mas que você veja toda a dificuldade que para as pessoas depois comprovar o nascimento de um filho, um trabalho, né? Então, eu resolvi estudar esse tema e mostrar a importância desse tema para a consolidação dos direitos das pessoas. Como uma nação jovem que é o Brasil, eventos como esse permitem que os parlamentares, os juristas, os magistrados, os promotores e a sociedade interlacem informações, interlacem formas de pensar para poder construir um texto constitucional cada vez mais atualizado, cada vez mais presente e, principalmente, que tenha aspecto positivo na modificação da vida das pessoas. A palestra de encerramento foi um dos destaques do Congresso. O presidente da Comissão de Constituição e Justiça, deputado Camilo Martins, recebeu o ministro do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli. Na plateia, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Mauro de Nadal, entre várias outras autoridades. O ministro fez uma reflexão sobre o que representa a Constituição para uma sociedade e destacou a importância desses 35 anos da Constituição de Santa Catarina. A comemoração de um marco legal, que é o Pacto do Estado de Santa Catarina pela sua Constituição Estadual, comemorando agora 35 anos, é muito importante. Principalmente naqueles marcos dos olhares da Constituição para o lado social, por exemplo, foi uma Constituição pioneira há 35 anos em relação a bolsas de estudos para estudantes universitários, para transporte gratuito para os maiores de 65 anos de idade, muitas políticas públicas que depois se tornaram políticas nacionais e que surgiram aqui na época, há 35 anos atrás, da Constituição do Estado de Santa Catarina e também os aspectos de desenvolvimento econômico que a Constituição do Estado de Santa Catarina, o Estado de Santa Catarina, vem trazendo a toda a sociedade catarinense, permitindo uma relação Estado e setor desenvolvimentista muito importante para que o Estado de Santa Catarina seja esse Estado que tenha o melhor nível de igualdade de renda do Brasil, o que é muito importante num país tão desigual socialmente.